esse final de semana eu tô no Texas Motor Speedway, circuito que tem aqui em Dallas, que recebe NASCAR, recebe Indy e também recebe a etapa da Fórmula Drift, e é isso que eu vou mostrar pra vocês hoje. Ano passado eu já tinha vindo nesse evento, mas esse ano tem um motivo especial, porque o piloto brasileiro João Marion tá competindo, vai ter um vídeo especial só com ele que vocês vão poder acompanhar, também aqui com exclusividade no carro de colecionadores. Aqui a gente está exatamente no meio do oval, vocês podem ver ali no fundo tem o circuito oval, que é onde recebe a Indy e a NASCAR, e aqui é o chamado infield, a parte interna do circuito, onde eles transformam nos boxes da categoria Fórmula Drift. Uma das características que tem me chamado muito a atenção nos eventos de Drift é a variedade de carro. Prevalecem aí os motores, principalmente motor V8, por conta da alta potência que dá para extrair, os tradicionais 2JZ, o motor Toyota, mas a gente vê tudo que é tipo de carroceria e muito swap de motor. Como por exemplo essa BMW que tem aqui, motorzão V8 Chevrolet, ó, vocês podem ver, tem um motor LS, bloco e cabeçote de alumínio, motor naturalmente aspirado, montado numa carroceria de BMW, ó. Um dos motivos que a gente vê bastante motor V8 Chevrolet é por conta de custo. Custo-benefício. É uma base original que você já parte aí dos 400, 450, 500 cavalos, dependendo do bloco que você estiver utilizando. Sobrealimentado, seja com nitro ou com algum tipo de compressor, com certeza essa potência beira ou passa os 1000 cavalos de potência. Para quem gosta de coisa exótica, ó, tem um 350Z com motor 2JZ aqui, montado com um turbo. E aqui no fundo, uma Lamborghini Murciélago, dá uma olhada. Paralama largada, mas deitada no chão, ó, e olha aqui dentro, originalzinha por dentro, mas por fora tá com visual bem radical, ó, até a motoquinha o pessoal mexe, dá uma olhada, balança alongada, baixinha, ó que estilosa que ficou. Fórmula Drift é a principal categoria de Drift aqui dos Estados Unidos, basicamente nos finais de semana de competição você tem uma divisão de acesso e você tem a categoria principal, onde estão os grandes nomes do Drift aqui dos Estados Unidos. Diversas marcas de pneu patrocinam o evento, por um motivo óbvio, gasta pneu pra caramba, em torno de 10 jogos de pneu em um final de semana, 10 pares, vai, vamos dizer, os pneus traseiros, em torno de 20 pneus por carro, a Achilles também está aqui, a Toyota monta um stand, a Toyota é um dos principais patrocinadores, ele traz toda a linha, RAV4, Tundra, GT86, ó, uma cor linda, olha esse verde com roda, uma roda bronze, olha que bonitinho que ficou. Tem também Corolinha hatch, ó, tá aqui. E olha quem tá aqui, novo Supra tá na área. Olha, e é bonito, hein? Eu vou falar pra vocês, ao vivo é bem mais bonito do que em foto. Tá aí o interior do Supra, Supra que compartilha a plataforma com o novo BMW Z4, usa mecânica BMW, esse é um dos pontos que o pessoal questiona bastante, mas eu vou falar pra vocês que ficou bem bonito. Acho que um dos grandes desafios que o Supra vai ter aqui nos Estados Unidos é o seguinte, ele custa o mesmo preço de um Corvette C8, e aí, qual que você prefere, Toyota Supra ou a nova geração do Corvette? Em meio a vários stands, deixa eu mostrar pra vocês um Toyota GT86, com motor LS, com um compressor centrífugo, ó. Motor LS3, o LS3 ele é fácil de diferenciar porque você bate o olho nesse coletor de admissão, ele é mais curvadinho, o LS7 ele é mais largo e mais baixo, vocês vão começar a reparar, vocês vão lembrar do que eu tô falando pra vocês, e um compressor Vortec acionado por correia, ó. Em diversos carros expostos, bastante gente, é impressionante o movimento desse evento, vem muita gente mesmo, ó. Tudo, Silvia, BRZ, BM, Miatinha, ó. Motor 4 cilindros turbo, ó. Turbo não, é um compressor centrífugo também que tem, ó. Olha que legal. Esse é um carro que tem vaga, viu? Ainda vou ter um Miatinha. Uma das coisas que mais me agrada no Miata é justamente o baixo peso e a tração traseira. Impressionante como a geração E36 do BMW sustenta ainda, né, nas provas, nos eventos, onde a gente vai, sempre tendo esse carro modificado, né, pra ver como é uma carroceria boa e uma base de projeto excelente, né. Deixa eu entrar aqui no stand da Nexen, tem um Toyota Supra da quarta geração, ou vocês não fazem ideia o que esse carro é mais largo olhando de frente, largo pra caramba,
não tem como não amar essa geração do Supra, né? Eu adoro, tem vaga absoluta na minha garagem dos sonhos. Deixa eu entrar com vocês na área das arquibancadas, que é onde o público fica para assistir as provas. Drift tem uma vantagem que as pistas são curtas, então onde você senta você consegue enxergar todo o percurso. Então acaba sendo bem legal. Estão rolando os treinos agora, mas os carros já andam nas duplas. Vão formando as duplas conforme o alinhamento. Fredrik Assabo e Ryan Turk passando aqui, ó. E a arquibancada lotada acompanhando o evento. E aqui na área central, perto da onde eles usam os boxes da NASCAR, estão vendo aqui que ficam as garagens onde a NASCAR usa, tá tendo um car show. Exibição de carro, carros, maioria japoneses e americanos, tem de tudo. Um Scion FRS, bem bonito, ó, montado turbo, olha a cobertura bonita de carbono aqui, uma marca que chama Password JDM, caramba, bem bonito, turbo montado aqui na frente, olha que legal, no motor 4 cilindros Subaru, Cadillac CTS-V, baixinho, tem vaga também, com certeza, nossa senhora, Nissan Skyline R32, ó, isso tem vaga, hein? Tem vaga. Cinza eu gosto, pisca laranja. As rodas da NK, RPF1, ó. Olha que animal. E esse veio do Japão mesmo, ó. Deve ser um GTR. Pelo menos o volante tem. A carroceria parece ser a do GTR, que é um pouco mais larga, ó. Olha lá, que coisa linda, hein? Pra turma que gosta do GTR R35, numa cor que lembra o mint green da Porsche, né? Dá uma olhada. Tá bem evocado o visual desse carro, com vários apêndices aerodinâmicos, as rodas TE37 da Volvo, são clássicas e lindas. O interior, meio customizadão demais pro meu gosto, com esses detalhes em verde, mas tá bem exótico o carro, não tem que falar como não tá bem feito, né? E em meio a todos esses carros, eu vou terminando esse vlogão direto aqui dos Estados Unidos, direto de mais uma etapa da Fórmula Drift. Eu espero que vocês tenham curtido e fiquem ligados na programação do Carro de Colecionadores, porque vai ter mais vídeo daqui, tá bom? Valeu, grande abraço a todos, tchau!